Lâu. Ui, deu força. Samne sa, samne. Aí sim. Eu dou dinheiro, leia só. Agora vou ir sair. Agora vai sim. Ô, samne, samne. Oi, deu, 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 sa, boa. Ui, deu, ui, deu. Ui, deu, a minha rota valia de raio. Aí sim. Não, vai nem adiar que já. Dia caiu. Mm-hmm.